Agora, nós estamos aqui na inauguração da nova Superintendência Regional da Sicredi, Presidente Prudente, e você é meu convidado. E olha, já deu para perceber que o evento está lindo. Vem comigo. Como é que tem sido a evolução da Sicredi nesses últimos anos, seu Jorge? Olha, nós temos crescido suficientemente, temos crescido na base de 25% ao ano. São poucas as empresas no Brasil que conseguem ter um crescimento como esse que o Sicredi tem tendo. Eu estimo que as pessoas estão compreendendo como funciona o sistema cooperativo, estão percebendo as vantagens que tem de movimentar as suas contas correntes, fazer as suas aplicações e as suas captações no sistema cooperativo. O nosso objetivo é gerar riqueza na cidade onde nós estamos, especialmente para que o sócio cresça, que o sócio ganhe mais dinheiro, para que o sócio se desenvolva de uma forma que ele fique mais feliz. Eu acho que a Sicredi é uma grande parceira, tanto para o empresário quanto para a cidade em que ela está instalada. Porque o diferencial é trabalhar com pessoas e pensando e focando em pessoas. Porque às vezes num banco grande você é só mais um número, né? E a Sicredi não, a Sicredi você tem esse contato pessoal, você conhece o gerente, às vezes você até corre atrás do gerente, onde ele vai, para que você tenha esse atendimento diferenciado. Dr. Kuramoto, um dos diretores da Unimed, que sempre está com a gente no programa Por Você, dando informações. Bom, fala uma coisa pra gente. Como é que o senhor está vendo essa nova sede para Presidente Prudente? Olha, para Presidente Prudente é um grande ganho. É uma cooperativa forte, com uma filosofia moderna, como cooperativa de crédito, que eu acho que vai trazer e vai ajudar em muito o desenvolvimento da nossa cidade e região. Qual que é o diferencial da Sicredi, na sua opinião? A Sicredi, então, ela é uma cooperativa de crédito. Ela foge um pouco do padrão do banco convencional. Então, assim, o nosso cliente, que no banco é tratado como um cliente, é aquele associado, ele é o dono do negócio. Então ele vem participar com a gente de toda a gestão, de toda a administração também da cooperativa. Ele decide o futuro da cooperativa. Como é que está o cooperativismo no mundo, Sr. Manfred? O cooperativismo no mundo é um movimento crescente. Ele tem se destacado pelos seus princípios, mas também pela defesa dos seus valores. É um movimento muito bem fundamentado, que tem na cooperação, na solidariedade, na cidadania, os seus principais artífices. E ele tem sido percebido com maior grandeza nos momentos difíceis, nos momentos de crise. A nível de mundo, a gente tem percebido isso. Aqui no Brasil, nesses últimos 4, 5 anos, nós estamos em dificuldade, agora com a esperança maior, nós conseguimos nos reorganizar, aliás, nos organizar melhor. Por quê? Porque as pessoas perceberam da relevância de uma cooperativa na sua comunidade. A gente não se ausentou, nós abrimos novas agências, fomos em direção a novas comunidades, recebemos milhares de associados nesse período e estamos fazendo um esforço para atender a necessidade dele. Bom, muito obrigado. Muito obrigado e que bom ter vocês aqui, porque a imprensa é o veículo que eu considero relevante para chegar nos ambientes, né, onde a gente não está presente. Então levar a mensagem, especialmente essa que a gente fala dos valores, dos princípios, dos fundamentos, né? Nós estamos muito felizes de vocês estarem aqui também. E a gente fica por aqui. Eu tenho certeza que vocês de casa adorou essa inauguração, essa festa, que realmente está fantástica. Toda a equipe, todo o pessoal da Sicredi está de parabéns. E eu espero por você sábado que vem, aqui na tela do SBT Interior. Um beijo e até lá. Tchau, tchau.